Você quiser que as fábricas pararam, né? Olha, Então já tô aqui, eita cara. porra. Eu vou cair no prédio no meio, vem junto no prédio no meio. Eu tô aqui na nova. Ah, mas não estão. Vocês estão vindo aqui não? Tá dentro? Vai sair, tá? Peguei. Boa. Ó, esse aí é ele. Acho que é bot até isso aí, mano. Ô, Ah, Metinha, sai daí, aqui outro no cara. caminhão, ó. Foi. Jamie. Mas foi um spray da hora. Por lá. Grota. É, tu foi sozinho, mano. Nossa, porra, hein? Tá lá no final, ó. Lá na outra ponta já. Já estão lá na outra ponta. Ei! Porra, Sabina. Ai. Eu não consegui, mano. Opa, um birico aqui, bem, tá vendo? Ó, nosso amigo achou um carro. Pega o birico. Mano, vai se lascar. Peguei ele, Pablo. Peguei esse Hollywood aí que tinha te derrubado antes. Aí, o bot vai me matar. Não. Me fudi agora. Quanto cara tem? Opa!
que dele tava dando posição, só pode, mano. Cara, não é hackeado não, você. Ele vai ter que sair dali. Nossa, mas joguei. 8, acho.